que o PSG é time pequeno, acho que aqui todo mundo sabe. Só que, cara, se teve uma época que o PSG me irritou pra caramba, mano. O cara explodiu! Foi quando teve aquele jogo PSG versus Barcelona, que o Barcelona conseguiu a remontada e meteu 6-1 no PSG. Fala, não me diga! PSG, eu fiquei muito puto, mano. E no segundo jogo, basicamente, eles mostrou que é time pequeno. Eu não sei se vocês lembram, mas o primeiro gol naquele jogo foi o Suárez que marcou. Aí o Kurzawa tinha feito um gol contra. Aí, se eu não me engano, o Leandrinho Messi fez um gol de pênalti. E depois o Neymar fez dois gols, se eu não me engano. Ele fez um gol de pênalti e não lembro se foi de falta, mano. Só que, cara, eu fiquei muito revoltado com o PSG nesse dia, mano. Eu não tava acreditando no que eu tava vendo. E nessa... Ah, mas que mulher mais metida! E como fala alto? Na época eu era muito fanboy do Cristiano Ronaldo, então você imagina, eu não queria que o Messi ganhasse de jeito nenhum, tá ligado? Não queria que o Messi fizesse e ganhasse, que eu já sabia que ele ia ganhar a bola de ouro se ele conseguisse ganhar aquela Champions. Cara, eu fiquei muito puto, mano. Aí, mano, teve aquela falta no final do jogo que o menino Ney foi bater e ele destruiu, mano. Bateu a falta certinha. Sérgio Roberto foi e conseguiu fazer o gol. E, cara, uma coisa que acho que é pouco falado, mas como que a torcida do Barcelona fez a diferença nesse jogo, mano? Acho que aquele jogo foi um jogo que, desde o início, a torcida acreditava na remontada de uma forma que, tipo assim, eu falei, mano, será? Tipo, apesar que os caras tinham um dos maiores trios da história, né? Trio de ataque da história. Mas, mano, eu fiquei muito revoltado, muito puto com o PSG, mano. Eu falei, vai se lascar, PSG. Tipo, os caras do PSG não chegavam a bota, tá ligado? Faz falta, joga, faz... Filha da puta, tu é besta. Foi esse filha da puta que mandaram fazer? Foda. Diga ele que vai se lascar pra casa do caralho. Quem te fudeu foi a mãe dele, viu? Vou ficar lá da Argentina. O Boca Juniors joga, mano, é decisão, faz falta, vai expulso, mete o louco e nada, mano. PSG basicamente viu o Barcelona deitar e não fez nada. É, aquele time do Barcelona era um time muito foda também, tem que levar isso em consideração. Mas eu acho que o PSG poderia ter dado chegado a bota, tá ligado? É que eu não vou ganhar mesmo, eu vou chegar o cacete, mano, é pau. Chegar o sapato, mano, e mesmo assim, tipo, entendeu? É... O Barcelona conseguiu se classificar, que foi uma merda isso. Nossa, que ódio que eu fiquei nesse dia, mano. É, nessa minha opinião, a melhor partida nesse dia foi o Neymar. O Messi teve até uma hora lá que ele deu a bola de fazer o pênalti pro Neymar e a falta também. Eu não sei, eu acho que, na minha opinião, o Messi nesse jogo foi um pouco abaixo, tá? Nem mesmo o fanboy do Messi me encheu o saco, que a minha opinião é que ele foi sim abaixo. E, cara, na minha opinião, o melhor do jogo foi o menino Ney. E, cara, de verdade, mano, como que eu peguei birra do PSG depois daquilo? Depois disso aí, sempre que eu posso torcer contra o PSG, eu torço. Só não torci contra o PSG quando tava o Neymar e o Messi junto. Aí eu sempre torcia pro PSG. Mas, cara, de verdade, eu odeio o PSG, mano. Meu Deus do céu, agora que saiu o Messi e o Neymar, toda vez que eu puder torcer contra, eu vou, mano. Meu Deus, como que eu fiquei com raiva desse time de merda?